amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Um pouco constipada, mas já passa. Eu hoje vou fazer queijadas de feijão vermelho. Eu já tenho aqui no meu canal queijadas de feijão vermelho, umas queijadas que são muito antigas, que a minha irmã até fazia esta receita para vender no restaurante, já há muitos anos. Mas depois ela parou, por causa que a vida não permitia, ela está fazendo queijadas. E então, há muitos anos ela deu-me essa receita. Eu já tenho aqui no canal. E tenho aqui queijadas também de feijão branco, que também já fiz aqui há uns anos. Mas eu fiz como se faz as queijadas da vila. Ficar uma maravilha. Hoje eu vou fazer as queijadas de feijão vermelho, mas vou fazer como eu fiz as minhas brancas, com as queijadas da vila. Só que vou queimar metade do açúcar que as queijadas levam. Leva 400 gramas de açúcar, eu vou queimar, que é fazer caramelo escuro, com metade do açúcar. É isso que eu vou fazer hoje. E vou mostrar a vocês como é que eu faço. Ok? Beijinhos. Para fazer esta receita, eu tenho aqui 500 gramas de feijão vermelho ralado. Tenho aqui a água que escorri. Foi uma lata de 845 gramas. Eu depois escorro e deixa-se a 500 gramas. 2 copos de açúcar, que é equivalente a 400 gramas. 125 gramas de manteiga. Tenho aqui baunilha, que eu vou usar em uma colher de sopa. Aqui tenho 3 colheres de chá, bem cheias de farinha. Aqui tenho as farminhas. E aqui tenho farinha, manteiga que acabei de derreter. Tenho aqui água, que é para a manteiga para untar as farminhas, polvilhar com farinha. E depois a gente vai sofrer com água. É assim, eu dou manteiga, eu unto as farminhas todas com manteiga, com pincel. Eu já mostrei aqui a última vez. Depois polvilho com farinha, eu dou um pouco de água. Torna por farinha, água e farinha. Quanto mais a gente dá farinha e água, fica uma casquinha de roda da queijada. Eu já expliquei aqui muita vez, ok? E tem também aqui uma dúzia de ovos. Eu vou usar 10 gemas e 2 ovos inteiros. Eu ralei o feijão, foi com a varinha mágica. Faz muito bom trabalho. Aqui é uma panela. Eu vou juntar. Tenho aqui 2 copos de açúcar, equivalente a 400 gramas. E eu vou queimar metade desse açúcar, que vai ser um copo. Pronto, tenho aqui um copo e eu vou queimar este. Ok, dá-se um pouco de cor. Não se pode escurecer muito para não ficar amargante. Pronto. Agora aqui vou juntar a manteiga. Sempre 25 gramas de manteiga, que é equivalente a metade de um copo.
Vejam então também o corte do feijão. Dá para dissolver aqui este caramelo. É preciso muito cuidado quando se faz caramelo. Está a deixar muito bem. Então, agora vai-se dissolver aqui o caramelo. Vou juntar agora aqui a outra metade do açúcar. Vou juntar o feijão ralado. Agora aqui eu vou juntar as 3 colheres de chá de farinha. Sem fermento. Farinha não leva fermento. Cheirem do caramelo que não teve, fica saborosíssimas. Agora vou acender o lume. Ok. Sempre mexendo é para levantar a fervura. Estas queijadas é para meu marido dar um amigo. Todas as vezes que ele vê o meu marido, ele diz: quando é que vem comer uma queijada de feijão? Eu penso que ele gosta muito de queijadas de feijão. E eu já estou há muito, muito tempo para fazer. Então, como estamos perto de Natal, eu disse: eu vou fazer. Se vocês quiserem fazer para o Natal, essas queijadas são muito, muito boas. Pronto, vai sempre mexendo até levantar a fervura. Ok, já está fervente. Vou apagar o lume. E agora vou juntar as 10 gemas e os 2 ovos inteiros batidos aqui ao preparado. It's that time of year to visit the Azorian Restaurant and Bar in Gloucester. For 20 years, the Braga family has shared recipes and wines from their native Portugal to become one of the North Shore's most beloved restaurants. You'll feel right at home in the Azorian's cozy, authentic atmosphere. Enjoy traditional and original dishes like cataplanas and tapas, as well as the freshest seafood from America's oldest seaport. Sip from a long list of seasonal cocktails and cordials that'll keep you warm all winter long. From soups and sandwiches to pizzas and decadent desserts, the Azorian menu has something for everyone, with specials every day and night. Reserve the private function room for any holiday or special occasion. Gather with the whole family or sit at the bar to watch the big game. And before you leave, do a little grocery shopping at the Mercearia Portuguesa or buy a gift card for that special someone. Who's in the mood for Portuguese food? The Azorian, 133 Washington Street, Gloucester. Pronto,
Eu vou separar aqui as claras das 10 gemas. Deve continuar depois de mostrar. Se vocês não quiserem fazer esta assim, esta receita, podem fazer a outra. É só procurar no meu canal, que é já deste feijão vermelho e de feijão branco. Porque este feijão vermelho são feitas de tefeti, como se fazia antigamente. Ok, já tenho ali as 10 gemas. E agora vou juntar os 10 ovos inteiros, aqui às gemas. Que as claras posso fazer molotov, ou outra sopa de suspiros, para o Natal. Podem fazer outra receita qualquer. Eu tenho aqui molotov no meu canal e tenho também suspiros que a minha mãe fazia. Se quiserem aproveitar as claras. As claras aguentam no frigorífico 2 ou 3 dias. Não tem problema. Põe-se numa cantina bem fechada e num frasco. Pronto, agora vamos juntar o feijão. Ok, vocês sabem que apaga o lume. A gente junta, apaga-se o lume e junta-se as gemas. E não precisa acender mais o lume. Quando se junta as gemas, não se leva mais ao lume. Enquanto arrefece, eu vou untar as ferminhas. Ok? E esquecendo, eu tenho que juntar aqui a colher de sopa de baunilha. Ok, eu já mostrei aqui a última vez que eu fiz queijadas. De que foi as queijadas que eu fiz? Eu não me lembro. Mas eu vou mostrar como é fácil. Eu vou mostrar duas. A gente tem que untar bem as ferminhas. Agora de inverno a gente tem que derreter a manteiga, mas quando é de verão a manteiga está à temperatura ambiente, está molinha, ainda é melhor.
Ok. Unta-se com manteiga. Passa-se por farinha. É assim, é mosto, porque está sempre chegando de... Como é? Seguidos todos os dias, portanto, é bom sempre misturar. Passei por farinha. Agora, eu tenho aqui essa garrafinha que eu pus aqui, spray. A modo de não ficar água no fundo. Torna-se a passar por farinha. Torna-se por água. Quem não tiver a garrafinha, põe a água numa pana, numa tigela, e passe a farinha na água, porque eu fazia também assim. E agora vou juntar, vou polvilhar outra vez, pela última vez, de farinha. Isso é assim. Se vocês têm paciência, se quiserem passar mais vezes por água e farinha, quanto mais passarem, mais grossinha fica a casquinha de roda da queijada. Pronto, fica assim. Toma. Ok. Agora eu vou fazer as outras e depois eu mostro. Ok. As farinhas estão prontas. Vou pôr aqui no copo a massa. E agora é só encher as farinhas. 3 quartos, mais ou menos. Quem não quiser fazer em farinhas, pode fazer uma tarte. Unte uma forma, uma tarteira, com massa folhada, forra-se. E depois então põe-se isto dentro e faz-se uma tarte. Também dá, fica muito bom. Eu vou agora continuar e depois eu mostro. Estas farinhas são grandes. Dá menos queijadas. Se for farinhas mais pequenas, dá mais queijadas. Tenho aqui só um resto que eu tenho aqui, ó, para mais duas queijadas, duas ou três. Eu vou untar mais umas farinhas e vou encher. É assim, agora vai ao forno, nos 180, no estrangeiro 350, mais ou menos durante 30 a 35 minutos, isso depende dos fornos. Ok? Depois de prontas, eu mostro. Estas saírem agora de forno. Um cheirante. Que consola. Aqui está as queijadas de feijão. De feijão vermelho. Com caramelo. Podem polvilhar com açúcar, confeiteiro ou pode ser sem açúcar. Elas estão muito, muito boas. Agora espero que façam e que gostem minhas beijas para todos com muito carinho. Ok, beijinhos. Aqui está a queijada por dentro. Muito boas. Ok, beijinhos.